E aí, rapaziada, estou pertinho de vocês novamente com os melhores momentos do ano de 2015. O NaFesta.com dessa semana é um oferecimento do governo do estado do Amazonas pelo AmazonSat no seu smartphone 24 horas no ar, na palma da sua mão. No primeiro bloco, nós vamos curtir Banda da Bica, Carnaval 2015. O carnaval está pegando fogo este ano de 2016. Estaremos novamente na Banda da Bica agora no final de janeiro, início de fevereiro. Estamos esperando. E também com vocês a decisão do campeonato de futsal do Pró Menor Dom Bosco aqui no meu bairro do Alvorada. No segundo bloco, com vocês, gente bonita no Gargalo Bar. Forró, axé, tem de tudo. Vamos curtir o segundo bloco lá no Gargalo. No terceiro bloco, com vocês, Orla de São Raimundo, visão noturna. Gente bonita passeando, brincando, idosos, todas as tribos. É gratificante estar perto de vocês, no meio de vocês e fazendo televisão para vocês. No último bloco, com vocês, Feijoada de Borba, gente. Que proposta linda, que proposta social, que proposta dos valores religiosos do nosso estado do Amazonas. Borba 2015. Marcaremos presença também em Borba 2016. Um abraço para todos os borbenses que moram em Manaus, que gostam do meu trabalho. A hora é agora, agora é a hora. Segura a onda. Melhores momentos do ano de 2015 pelo AmazonSat. Fui. E aí, rapaziada, nós estamos de volta. O agito é geral aqui na Banda da Bica. Vamos curtir o visual, as pessoas, entrevistas. Segura a onda. Você me decepcionou. Por quê? Tirou a minha propriedade, o meu chifre. Não, é tudo nosso. Carnaval é tudo nosso. Oh, eu fiquei com inveja de você. Não. Porque eu amo o chifre. Mas não é chifre não, pô. É negócio do... É? Eu pensava que isso era chifre, cara. É carnaval. Carnaval vale tudo. Pra brincar. Carnaval, a alegria é tá geral? A Bica sempre é isso, essa irreverência, sempre essa brincadeira, todo mundo brincando, todo mundo, não teve nenhuma confusão ainda, tá muito legal aqui. Legal. Todo ano você marca presença? Sempre, todo ano. Seu nome? Leonardo. Olha, Leonardo é o nome do meu filho. Eu sei. Você sabe a história do meu filho. Com isso. Então, no, tu vem me sacanear hoje. Vamos brincar. Então, gente, olha, é carnaval, ano de 2015, agora dia 16 de fevereiro, 16 anos que eu perdi o meu filho Leonardo no carnaval, numa terça-feira de carnaval. Eu tenho pedido às pessoas que se forem dirigir, não beba, se beber, não dirija. E eu quero que as pessoas não percam seus filhos, não percam ninguém, que vivam e tenham cuidado com o carnaval. Valeu, Leonardo! Valeu, tio! Valeu, Leonardo! É nóis! Olha aí! Menino, pá, tudo bem aí, cara? É uma festa, né, cara? Primeira vez em 37 anos que eu venho na Banda da Bica. E o que que tá achando? Cara, dentro. E aí, primeiro... Maravilhoso, maravilhoso. Valeu. Maravilhoso. Meu genro. Não, não vai falar. Primeira vez em 37. Em 37 anos. Olha aqui, cara, olha aqui. Então, obrigado, valeu. Deixa eu pegar a minha esposa. Ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Vem cá. Vambora. Tão alegre, divertido. Vem pra Banda da Bica. Mostrou você pra... Olha, eu sou amigo dele
há 25, 30 anos, é a primeira vez que eu lhe vejo. Pois é, o carnaval, né? Pois é, né? Quantos anos de casados já? 31. 31? Isso. Uma vida, né? Exato. Logo que eu cheguei, vocês se casaram. Pois é, provável, já éramos casados. Já eram? Foi seu primeiro namorado? Não. Adão, não faz pergunta difícil. Não! Me conte um pouquinho. E os vinhos? Elisa. Quero saber do vinho. Continuam ali tomando de vez em quando, entendeu? Isso os vinhos aí. São sempre eu não uma. Não tomo vinho do teu naipe, não. Mas eu, o meu é tudo de 20, 25, liquidação. Um abraço. Mas todo vinho é bom, Adão. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns pela cobertura. Parabéns pela nossa cidade que mais um ano está celebrando a Banca da Bica. Um evento extraordinário da nossa sociedade, uma tradição. E hoje a nossa família teve o prazer de vir aqui prestigiar esse evento. Isso aí. Parabéns a você. Parabéns a todos nós. Mês de setembro, Barraca do Bixiga. Todos nós fazemos parte da Barraca do Bixiga. O Armando vai lançar... E esse ano vamos lançar o livro da Barraca de 30 anos. É o DVD, né? O livro, né? Vai ser dia 26 de março no Mercato. Tá todo mundo convidado. Mas o Armando ficou de dar uma entrevista pra mim, não deu entrevista até hoje. Quem vai dar? Vai dar, porque nós definimos hoje, é ele que vai dar. Ele vai dar. Ele falou que vai no Papo Solto? Vai, ele. Toma vergonha na cara, Armando, e jura. É, jura? Esse ano. Tudo bem, Elisa? Tudo jóia. Primeira vez que você vê o papai assim, né? É, nessas condições, sim. Porque eu nunca vi, eu tava contando, né? É inédito o que ele fez hoje, né? O que você tá achando do carnaval? Bom, uma excelente na estreia de carnaval aqui na Banda da Bica, também minha primeira vez prestigiando uma festa tão tradicional. Muito, muito feliz, muito animada. Você faz o quê? Direito também? Já sou formada. É? Já. Já tá advogando? Já sim. Já trabalha na lojinha. E o marido é advogado também? Meu namorado também é advogado. Futuro não, futuro. Sou advogado também. Advogado. Gente, trabalha na lojinha aí. Aí. O único rábula que tem aqui sou eu, que não entendo nada de direito. Eu tô aqui, gente, ó. Vamos conhecer essa turma agora aqui. Nome? Aê, meu irmão. Bianca. Leonardo. Não. Paulo. Caio. Você? Daniela. Você? Luciane. E você? Também. Também. E você? Isso! Então, e agora com vocês? É isso, é também, é nós na fita, menos o Leonardo. Sai pra lá. Aê! Olha, já conheceram o tio Adão? Olha, gente, é muito legal. Depois de 15 anos de televisão, ela tinha aproximadamente... Ela tinha, não é latinha pequena não, gente. Essa só é... Mais ou menos... É bem piquititinha, porque, olhe bem, 15 anos de televisão, tem no máximo 22 anos. É, realmente, tenho 20 anos. Primeira vez na Bica. Gostou? Tô gostando bastante, bastante, demais. É. Mas tá bem aqui na retaguarda. É claro. Seu nome? Andressa. Você é? Fabiana. Primeira vez? Primeira vez. E você? Germano. E aí? Primeira vez aqui, apesar de algum tempo morando em Manaus, já moro aqui há 27 anos, nasci há 27 anos. E a primeira vez que eu vim aqui, tô adorando, cara. Tô achando muito legal. É um prazer falar com o senhor, sabia? Obrigado! Poxa... É bom que você me conhece desde quando comecei. Conheço. Conheço bastante. Adoro o programa. E é isso aí. Vamos curtir o carnaval com responsabilidade, juízo. É isso aí. É isso aí, galera. Ei! E aí, Tiagão, tudo bom? Beleza? Beleza. Como é que tá? Tá bom, tá animado. O bairro tá animado aqui, né? Tudo de bom, animado. Itaipava. Olha quem tá ali. A melhor cerveja. Eu vou aí, hein, gente. Itaipava, né? Certo. A melhor cerveja. É. Não tem melhor, não. Tá gostando da banda? Pela primeira vez que tô vindo aqui hoje. Posso? Me conhecer. Mas não tá uma alegria? Tio Adão, primeiro, é uma satisfação nossa em revê-lo você de novo com saúde, no meio desse povo, como que você gosta de fazer. Segundo, essa é a nossa natureza, o nosso carnaval, a nossa brincadeira com paz, amor, saúde. Que todos os brincantes aqui na praça hoje tenham na cabeça a única coisa, brincar com amor, sem briga, sem desunião. Nós estamos aqui na paz. Queremos agradecer, tio Adão, a você, por essa felicidade de nos dar. Fazer o carnaval!
fazer registrar o carnaval, registrar a nossa cultura. É, não, e registrar o nosso momento também, porque a gente não sabe amanhã, pelo menos fica para a eternidade. Pelo menos fica na eternidade. Muito obrigado, Tiadão. Um beijo no teu coração e no todos os seus telespectadores. Olá, como estás? É muito, né? Que essa fantasia. Bom, né? É bom. Pierrot para lembrar os bons tempos. Não tão meu tempo, mas sempre bons tempos. Carnaval é carnaval, né? E a galera tá adorando. Ô, oh, rapaz, tá bom demais. Aproveita, tio. Não, eu tô adorando porque eu tô gravando. Claro. Eu tô olhando que tá com responsabilidade, tá todo mundo super animado. Graças a Deus, né? O pessoal curtindo à vontade, com respeito, com dignidade, todo mundo tendo muita consciência. Isso é que é o mais importante, né? Respeito pelo próximo, aproveitando a vida e tudo com muita consciência que as coisas seguem. Isso aí. Seu nome? Alex. Manauara? De coração. Dois. Já há 15 anos aqui. Eu tô há 33. É mesmo, rapaz? É, você veio de onde? Campina Grande, Paraíba. É? É. Adoro? Adoro. Você adora lá, eu adoro aqui. Eu vou lá. Ah, então João vai. Pessoa. Então vamos junto. João Pessoa. Manauara vai pra João Pessoa, João Pessoa vem pra cá também. É. Bonito, né? Beleza. É, terra adoro. Bom, eu sempre vou. É. Um abraço. Um abraço grande. Valeu, rapaziada. Ficou legal. É? Vai até aparecer na televisão. Oh. Quem deu a ideia? Minha mãe. Ela gosta mesmo da festa, né? Adora. Como uma boa carioca. É? É. Quer dizer, eu penso que é você que trouxe a mamãe pra festa. É a mamãe que ela que me trouxe. Cadê o papai? E aí? Tá. Quem é mais animado, a filha ou a mulher? A mulher. Nem mais. Não tem jeito? Não. Puxou o pai dela. Ah! É carioca? Carioca. Todo mundo? É? Todo mundo? É. Quantos anos no Amazonas? 10 anos. Já acostumaram? Até com calor, né? É, mas faz bem, né? Faz bem. É. Vem cá. Do Rio de Janeiro, vem pra cá. Vem, mamãe. Vem. Do Rio pra Manaus, de Manaus pro Rio. Tchau, galera. Valeu. Valeu. E a gente continua por aqui, Banda da Bica. Segura aí. Olha o visual, olha a galera. Entrevista, agito, Amazonas bate a cara e a voz da Amazônia. Rapaziada, amanhã de domingo no Dom Bosco, decisão do campeonato de futsal por aqui. Vamos conferir, conversar com as pessoas e o NaFesta.com mostra para vocês com exclusividade. Amazonsat, a cara e a voz da Amazônia. Rapaziada, vou conversar com o Antônio, é responsável por este campeonato aqui no Dom Bosco. Vamos lá, como está o campeonato e o que, que nós esperamos nessa manhã de domingo, Antônio? Hoje é a final do Campeonato do Márcio, com a Alvorada realizada no Promenor, que começou no mês de março, com 20 equipes, certo? Hoje é a final, entendeu? Vai ter várias premiações. Qual é o time que vai disputar a final? O Amigo de Cruel Júnior. Nós estamos iniciando agora, né, através de narração e comentário nos bairros de Manaus. Estamos iniciando, mas a gente prevê que a gente faça um grande trabalho aqui para que o povo amazonense reconheça o nosso trabalho e possa convocar a gente para fazer outros apitos. Beleza, pessoal daí da festa.com, muito obrigado aí pela audiência, né? Vamos levar para você aí os grandes momentos, os melhores lances, junto com o meu comentarista Joia e Serazinho, duas pessoas que conhecem do futsal, sabem da regra. Por isso que eu convidei, são grandes revelações aí pra gente...
Olá, rapaziada do Na Festa. Branca Modas, Avenida B, Alvorada 1. A moda 2015, a moda jovem, para todas as idades e todos os sexos. O governo em ação fazendo mais pelo Amazonas. As chuvas voltaram e voltou também a ameaça do Aedes aegypti, transmitindo não só dengue, como também chikungunya e zika. O governo do Amazonas está nas ruas lutando contra o mosquito. Mantenha pratos de vaso com areia, limpe sua caixa d'água com sabão e a mantenha sempre tampada. Verifique lixos e entulhos que possam acumular água. Água parada, não. Governo do Amazonas.